cara. Do cai. Não. Vou mandar ele passar o vídeo pra mim depois. Eu acho que não vai cair essa árvore não, hein? Ih, vai estourar o gai lá na frente. Lá vai a pessoa desse louco. Só estrago, fi. Nossa, se mata uma vaca desse. Lá, cara, pendeu, falei, agora que se matar, matou. Cai ou não cai? Brincando. Cê é louco. Já? Não, ó, eu já tinha ido lá, tirei uma, não foi? Oh. Agora aí, eu fui, toquei ela, ela subiu. Aí a árvore começou a pender, ela voltou dentro.